Essa é uma imagem feita com a Nex EA50, estou aqui no buraco da Paulista e estou demonstrando um pouco de como fazer, você autofilmar na verdade. Então aqui eu consigo fazer essa imagem porque o visorzinho aqui eu consigo virar para mim, então eu tenho um controle do que eu estou enquadrando, até do alto da minha cabeça, se eu quiser cortar um pouco, mostrar mais, mostrar para cima. E o áudio que você ouve é do microfone boom aqui direcional, que embora tenha um pouquinho de ruído aqui, acho que garante um áudio melhor. Agora, esse áudio que você escuta aí é do microfone interno da câmera, só para você sacar a diferença quando a gente desliga o boom, como é que fica. E agora eu me gravo usando essa Rebel T4i, e ela é bem bacana de usar para vídeo reportagem, para você registrar uma viagem, algo do tipo, porque ela tem o visor articulável, então é fácil ver exatamente o que eu estou gravando aqui enquanto eu falo para a câmera. Mas o áudio não dá para confiar só no microfone interno, que é esse que você escuta a minha voz agora. É bacana você usar um outro tipo de microfone, porque ele capta tudo ao redor e o ruído deve estar muito mais alto do que a minha voz. Agora eu me gravo usando uma Lumix GF5, que é uma câmera bem leve, bem fácil, na verdade, de fazer esse tipo de filmagem, pensando numa videoreportagem ou num vídeo para registrar as suas viagens, fazer alguma brincadeira para a câmera, ela funciona muito bem. Eu estou segurando ela pela lente, na verdade, porque como ela não tem o visor articulável, além de eu não conseguir ver exatamente o que eu estou gravando, eu não quero correr o risco de clicar no visor touch dela e fazer alguma besteira. E de todas as câmeras que a gente já filmou, ela é a que entrega, acho que, a melhor qualidade de áudio, assim, pensando nesse segmento das compactas, ela preserva os graves e tem realmente uma qualidade de áudio para um microfone interno estéreo bem bacana. Agora você me assiste através das lentes da Samsung Galaxy, que é a câmera hipster, é a câmera do momento, branquinha e a mais social de todas as câmeras. Ela serve muito bem caso eu queira já subir esse vídeo agora para o YouTube, compartilhar nas redes sociais, porque ela roda o sistema Android e tem todos os aplicativos para eu já subir isso nas redes. Agora, para uma câmera mais profissional, ela deixa um pouco a desejar. Então, se você quiser uma câmera social, ela é a pegada. Para um uso mais profissional, acho melhor você pensar em outra. Dessa vez, o que ela vai pegar na mão? Começa agora, mas não tá na mão. O que eu tenho aqui nas mãos é a novíssima Sony Nex EA50.